Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tá na hora de encher o pote. Tudo bem? Tudo bem. Ai. Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho. Entendi. Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. A maré muda! O poderoso tubarão persegue sua presa! Vamos ao ataque! Ao fundo do mar! Vou mostrar a eles o túmulo aquático! Cheirinho de peixe! Tubarão! Hora do almoço! Hora do lanche! Mantenha o foco na batalha! Tá na hora de encher o pote. Tá na hora de encher o pote. Tá na hora de encher o pote.
maré muda! O poderoso tubarão persegue sua presa! Tubarão! Hora do almoço! Tubarão! A maré muda! Para a liberação das tropas. Vamos acabar com isso de uma vez. Eu preciso ir ao toalete. Vamos acabar com isso de uma vez. Eu preciso ir ao toalete. Tropas liberadas. Teste de som. Testando. Lá, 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 lá. Boa noite, investidores criptonianos. Boa noite, investidoras criptonianas. São 20 horas 30 minutos, horário de Brasília. Hoje é dia 26 de janeiro de 2022. Quarta-feira, Dia Internacional do Sofá. Nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube para o Brasil e para o mundo. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. Todos estão convidados a estudar conosco até às 23 horas. Neste momento, 27 graus. Começou uma chuva interessante aqui na região. No litoral, tô gostando, para dar aquela aliviada no calor. O calor impera no litoral. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Eu sou operador de mercado, especialista no mercado financeiro de operações. Eu tenho 45 anos. Eu falo a partir da minha essência. Eu estou em paz comigo mesmo. Eu me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. E vocês, como é que vocês estão? Passaram o dia bem? Como é que estão em relação aos sentimentos? Já vou cumprimentá-los. Aquele boa noite maravilhoso para vocês. Gessinei Alves, Wanderson, como está? Hugo Mesquita, Franciane Esteves. Boa noite, David S. Ford Jr. R. Porto, diretamente de Portugal. Rafael Ziviani, como é que está o clima e a temperatura em Portugal? Boa noite, Dona Tamires. Grande Tamires, voando nessa moderação. A Tamires não tem preço, hein? É. Marcos de Castro. Nilson Correia. Grande Nilson, seu lindo do. Boa noite, Fabão. Alan Barros Machado, Juliano Roberto. Robertson. Robertson. Gabriel Ginar, Gato Escaldado, Gessinei Alves.
Dali Castelvi, Théo Souza, Samuel Ramos, Fagner Duarte, grande Hugo Mesquita, pessoal aí que pegou Covid, né, man? Tá se sentindo melhor, fico feliz, Hugo. A todos que pegaram aí, que estão melhorando, pegaram as variantes, né? Marcelo Lopes, diretamente do sofá. Boa noite, Wanderson. Boa noite, Ricardo Nascimento Brito. Marcos Martins. Denis Gênesis Almeida, Antônio Fernando. Boa noite, Adson Matos, Guilherme Rossi, Luciano Maciel. Boa noite, Piazada. Piazada é lá do Oeste, né, Maciel? E agonizada, né? Agonizada é lá do Sul, tchê. Boa noite, Cati. Como está? Douglas Silvério, Vicente Vieira, Flávio Pereira da Silva, chegando diretamente de Buenos Aires. Como estava em Buenos Aires, Flávio? Alan San, Colab Pili, Camila Garski, seja bem-vinda. Como está? Condinata, Marco Custódio, tanto faz. Genils Amelo. Luciano, como está? Maravilha. Marcel Ajaime, moderadores firmes. Esse moderador também é bom. Grande Marcel. Os moderadores estão voando também. O Gersinei. Marcel, estão de parabéns. Então, de parabéns vocês. Boa noite, Tati. Seja bem-vinda. Marcos Martins, Margarete Vignati, Marco Custódio, Alessandro L. Louco. Dizem que sou louco por ter Bitcoin. Como é que é? Vamos fazer uma paródia? Dizem que sou louco por pensar assim. Mais louco é quem me diz e não é feliz. Eu sou feliz. Boa noite, Gabriel. Grande Gabriel. Gabrielzinho lindo do Mister. Vamos fazer coisinhas com você, meu querido Bergara. Dino Zoeiro, boa noite, Natal. Lemery. Marília Basílio. Seja bem-vinda. Basílio, qual é a origem do teu sobrenome? Por gentileza, Orlando Júnior Garé. Garé, você também não falou a origem do teu sobrenome, senhor Orlando. Queremos saber, somos curiosos, sagitariano, curioso. Jean Mendes, Coelho Mendes, como está? Voador Sem Limites, voando na moderação, como sempre. José Evaristo, Gerson Santos, Thiago Lisboa. Cryptoman, sem palavras para o Cryptoman, né? Pessoal, presta atenção. Uma salva de palmas para o Cryptoman, que fez para nós aí, participativamente, tá desde que tudo era mato, né, Cryptoman? Palmas a você, cara. Lendário. Você se tornou lendário. Parabéns, man. Karina Oliveira, seja bem-vinda. Como está? Bruno Ribeiro, Ricardo Porto, Marcos Dione, José Wilson Santos, Evil Chuck. Boa noite, Altemar Moraes, Ismael Araújo, Maurício Risse, boa noite. Ó, tá quente por aí no interior de São Paulo, né? Topo histórico. Vamos vender esse topo aí. Hein, Maurício Risse? Vamos vender topo? Vamos vender esse topo, topo duplo. Boa noite, como está? Stefano Rodrigues, grande Stefano, seu lindo demais. Fiz um financial AP NFT deste monkey aí com gráfico... Com gráfico nos óculos. Boa, Nilson. Boa noite, Diego. Boa noite, Jonathan Pelim. Grande Jonathan, como é que você está, Jonathan? Tá viajando? Tá em casa? E onde é que está o seu caçador de ovos? Sua esposa maravilhosa? Boa noite, Diego. Danilo Vieira. Tony Martins. Boa noite, Mister. Sucesso. Matheus Marins. Tranquilo, senhores e senhoritas. Isso é difícil se gratatar. E o cripto, mas sempre que posso estou aqui. Muito obrigado, man. É fantástico. Boa noite. Daniel José, Antônio Clécio, grande Antônio. É, semana que vem vamos ter ação, hein, senhor Antônio? Vamos, Mamute TV, como está? Boa noite. Dedo no like. Théo Souza, grande Théo. Guilherme Dias. Enildo Garcia. Ronald Ginter. Breringer. Thiago Cabral. Boa noite, Jailton. Max Miller. É, o Cryptoman desde as primeiras lives. Exatamente, Nilson.
Eduardo Dias, tranquilo. Fede não fedeu hoje, né? É novas, né, Eduardo? Man. Calma, calma. Quem acompanha todo dia? O que que a gente já sabe? A gente estudou sobre... A gente chegou até abrir... Eu abri ali uma parte de estudo sobre os tipos de operadores e sobre o que acontece, né? Óbvio que isso é praxe de mercado para gerar volatilidade, gente. Entendeu? O Fed não fede há milhões de anos e é sempre a mesma história. O padrão se repete. O padrão se repete. Douglas Santos, deu oportunidade, né? Os scalpzinhos saíram, né? Quem já fez aulas particulares, módulo 3 da Academia Lotus, tem operacional. Sim ou não? Põe no chat aí. Quem já fez aulas particulares com o Mister, módulo 3, tem operacional do Fed ou não tem? Vamos! Exatamente, Thiago. Ler a ata do Fed, né? Mister, manda uma boa noite pro meu filho, Lucas. 15 anos, estudando contigo, hotel. Grande Lucas, tá por aí, né? Aniversário da mamãe do Vicente, Dona Lilian. Opa, como está, Dona Lilian? Mamãe do Vicente está do teu lado aí, ela, Vicente? Então, por gentileza. Vicente, é o aniversário dela. Vai lá, dá um abraço nela bem gostoso, dá um beijo nela. Não importa se você já fez isso no dia, faça de novo. Olhe nos olhos da sua mãe, diga o quanto você a ama e que vocês, quando estiverem juntos, vão compartilhar do precioso tempo de vocês da melhor forma possível. Boa noite, Edinaldo Aristides. Boa noite, KNK. Bruno Rodeguirre. Raul Carmo, seja bem-vindo. Ronald Ginter, já falei. Diretamente do Mato Grosso. Boa noite, Enildo Garcia. Anderson manda um alô pro meu filho, João Pedro. Tá aqui comigo, ele tem 4 anos. Opa, pra ele já vamos botar o áudio aqui, ó. Bota o teu filho no, pra ouvir isso aqui, ó. É, calma aí. Vou botar isso aqui, ó. Escuta aí, ó. Eu iluminarei nosso caminho. Nunca um passo em falso. Sem medo. Nosso futuro será brilhante. Olhos no horizonte. Nunca olhe para trás. É hora de fazer valer. Esse aí pra ele. Fede empurrou com a barriga. Exatamente, Porto. Boa noite, Raquel Cristina. Altas dos juros serão importantes, sim, Nilson. Boa noite, Pedro. Como está? Tranquilo e sereno, né? Fábio Pires, Leandro Costa. Boa noite, Sam. Felipe Blake, como está? Alex Freitas, Sérgio Souza. Chegamos aqui agora no Ao Vivo e a Cores, José Zito. Enildo Garcia, estamos juntos, né? Muito bem, sejam todos bem-vindos. Agricultor do Sonho, somos 200 pessoas, são 20 horas e 40 minutos, 77 likes. E aí, vamos... Uma conta não tá batendo, né? A conta de pessoas maravilhosas envolvidas, né? Neste novo mundo, não bate com a conta do like. Não bate, não. Cadê a nossa meta aí de 800 likes? 1000 likes? Boa noite, agricultor de sonhos. Pegou a virose forte pra todo mundo, né? Boa noite, Alana Kelly. Seja bem-vinda, Alana. Manda um alô para Linard, não perdemos uma aula. Opa! Linard, é menino ou menina, Alana? XRP vai ter isso de hoje? Quer ela, Carmo? Bora votar então, faz politicagem aí, Raul. Faz. Jadson Florentino. Boa noite, Mister. Tô com PM em BTC, a 54K. Ô, louco, velho. Tem que esperar, né, man? É para hold esse aí, ô, House? É para hold? Se for para hold, tem que esperar, man. Tá indeciso. Boa noite, Luiz Carlos. Tranquilo? Gilberto Moraes, como está? Graças ao Fed, deu scalpzinho? Boa, também. Denis Motors, tranquilo? Não mexe com o Putin, né, Gleidson Arão? Gente, o Putin hoje... Eu sou uma pessoa que sou admirador do Vladimir Putin. Sou. Porque ele foi agente secreto, gente. Então esse cara é extremamente inteligente. Não brinca com esse cara. Vladimir Putin, parabéns por existir nesse mundo, você é extremamente inteligente. Deu na cara dos caras lá. Quem manda aqui sou eu. Ele literalmente disse, ele não é burro, cara. Ele não é burro. Pra burro ele não serve. Boa noite, Marcos Francisco, Rabi Jesus, Cleiton Pereira, já vamos ver as notícias?
É homem? É o Eric Linhart. Obrigado, Alana. Eric e Alana estão aí participando da live. Obrigado ao casal aí. Sejam bem-vindos. Teu esposo? Boa, Alana. Já aproveita, dá um abraço nele. Dá um beijo nele. Exatamente. Love is in the air. Diga a ele, Alana, o quanto você o ama. E que vocês, quando estiverem juntos, vão compartilhar. É verdade. Do precioso tempo de vocês. Da melhor forma possível. Milton Carneiro, Wellington Primo, como está? Seja bem-vindo, Glauber Rocha, Tinoco Fish, Milton, Douglas Dias, vamos começar os estudos, Guilherme Knote, eu quero falar hoje sobre dois destaques. Vamos falar sobre dois destaques positivos e dois destaques negativos, vamos? O que vocês acham? Podemos começar assim? Boa noite, Douglas, Matheus Alves, Guilherme, salvou o mundo de novo, é novas. Sérgio Macedo, temos que roubar um pouquinho do conhecimento do Putin. É, claro que são amiguinhos fora da câmera, né, Dario? Diretamente da Argentina. Esse KGB sagaz, exatamente, Blake. Redeão do Fed nem fedeu tanto. Mesma coisa falar que Trump é louco. O cara quebrou 4 vezes e continua milionário. Concordo contigo, Nilson. Obrigado, Gessinei. Mandando bem na moderação demais. Paulo Brito, tranquilo. Muito bem, boa noite, já foram? Rafael Fusco, como está? Vontade de aprender a ganhar dinheiro, estamos juntos. Gerson Leite, podemos começar? Boa noite, então, só a partir das 9h30, partiu estudar. Vamos ver os destaques do dia? Gostaram da ideia? 2 destaques de hoje, positivos, 2 destaques negativos. Vamos, são 4 ativos já, hein, para aquecer a mente. Nossa mente dominante, consciente. O que me dizem? Yes or no? Hã? Então vamos lá, deixamos de papo. Somos 230 pessoas, sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade, é um prazer estar na presença de vocês. São 20 horas e 44 minutos. Hoje é quarta-feira, dia internacional do sofá. Sejam inteligentes, não votem no que vai ser estudado agora, né? Não queimem seu voto. Confirma? Como é que está som e imagem, por gentileza? Som e imagem ok? Minha voz está agradável ao ouvir de vocês? Vocês me ouvem bem? A música de fundo, ela também está agradável? Como estamos aí? Vamos lá então. Primeiro ativo digital, na tela. Frontier. Vamos, enquanto eu estudo, já coloquem no chat aí o que é, para que eu possa relatar. Exato. Música de fundo, um pouquinho mais. Veja assim. Ok. Ó, front. Frontier. Que trem é esse, né? Como fala o pessoal lá de Minas. Que trem é esse, né? Boa, obrigado Vinícius, obrigado Aminta. Frontier é uma carteira cripto e DeFi, NFT, onde você pode enviar, armazenar e investir em mais de 4 mil ativos criptográficos. Ganhe renda passiva em sua criptomoeda apostando ou fornecendo ativos em aplicativos DeFi e explore a Web 3.0 em um único lugar. Opa! Graficamente... Tipo assim, deixa eu ver o... Pera aí, deixa eu ver o SDT dela. É, um momento. E graficamente ela não tá assim, aquelas coisas. Bonito, pomposo. Né? Elegante. Ui, aqui tá pior. Nossa, foi lançado. Deixa eu voltar pro outro. E esse não tá bom. Para, volta lá. Deixa eu voltar pro BUSD, que tá mais agradável aos olhos. Vamos lá. Esse aí, opa. É, né? Vamos pra cá, que é melhorzinho, bonitinho. Mas será que no outro não tem? É que não deu zoom? Voltar lá, conferir. Ai, meu Deus. Vamos lá, então. Prontos. Já sabemos o que é?
Fronte é uma carteira sem custódia. Apenas você tem o controle exclusivo de suas chaves privadas, que por sua vez controlam suas criptomoedas e provam que os fundos são seus. Isso é interessante. Mas não é uma corretora, não é uma exchange. É uma carteira apenas. Como é que ela ganha dinheiro? Pronto, Fronte, como é que ganha dinheiro? É. Hein? Muito bem. Vamos investigar o passado. Aqui comigo, por gentileza. O que que aconteceu depois desta vela aqui que deixou essa sombra enorme? O que que aconteceu depois? O mercado subiu ou desceu? Bora lá, galera. Estamos estudando agora. Foco na batalha. 260 pessoas, 140 likes. A conta dos likes não bate. Vamos firme. 2048. Os usuários podem participar do rastreamento e gerenciamento de protocolo, staking. É interessante, Voador, o que faz. É exatamente, Sem Limites. É interessante, sim. Tem futuro. Desceu. Ótimo. Pegou carona com o Marco Velho. Aqui na frente, ó. Depois que fez essa sombra aqui, subiu ou desceu? Olha que interessante. Olha que interessante. Continua firme, Leonan Bezerra? Sim. Aqui. Depois dessa sombra, subiu ou desceu? Vale a pena ter na carteira, sim. Vale. Aqui. Tá acontecendo hoje, ao vivo, agora. Subiu. Depois que fez a sombra, subiu ou desceu? Tá acontecendo agora, ao vivo e a cores. No hoje, no já. 20h49, dia 26 de janeiro. Front, no gráfico diário. Qual que é a ideia, então, aqui? A ideia aqui, então, é que suba, né? É isso? A ideia é que suba? A ideia é que vá lá pra cima, não é? Não? Tô enganado? Não é pra ir pra lá? É pra subir? Não! Mas como? Ah, tá. Tá. Eu não posso ir contra. Entendido. Muito obrigado por me esclarecer. Então tem que esperar. Tem que esperar. Tá? O ativo digital está para hold. Para hold não tem preço. Qualquer preço entra para fazer os aportes. Mas operacionalmente, nada a fazer aqui. Se quiser brincar na conta margem, né? Mas daí não vai cair tanto. Vai fazer um fundo menor. É. Certo? Deixa assim. Então. Popote on the wall, né? Pra trás, macaquinho! Pra trás! Muito bem, vamos ver o próximo. São os destaques do dia. Mister, por que o senhor está estudando front? Porque subiu 40% nas últimas 24 horas. Vamos ver Gala. Opa! Quem tem Gala em sua carteira de investimentos? Levanta a mão aí! Quem está chegando, seja bem-vindo. Boa noite, ou boa noite agora geral. Você sabe que eu gosto muito de falar o nome de vocês. Eu até enxergo o nome de vocês. Mas vamos respeitar aí, senão Kung Fu já solta lá o verbo. Eu quero... E o que ele falou é verdade. Eu não posso ficar dando boa noite enquanto dou explicações. Vocês concordam com isso? Porque senão sai do raciocínio lógico, né? Autoridade altíssima. Mister, ultimamente as volatilidades não estão mais respeitando os padrões de candle. Mas nunca respeitou mesmo. Que aprendemos no decorrer dos anos. Não seria o momento de uma trilha nova com técnicas mais profundas? Não. Eu não largo os padrões de candle por nada nesse mundo, man. Mas é uma questão pessoal minha, tá? É uma questão pessoal, ok? Peço perdão aí. É. Uma coisa que veio lá do século XVIII. Tá funcionando, pelo menos pra mim funciona. É pessoal, pra eu, Anderson, funciona.
Exatamente, Juvenal. Gala é uma plataforma de jogos e NFT que visa construir um ecossistema de jogos blockchain que opera tanto na Ethereum quanto na BSC. Olha que interessante, é uma plataforma de jogos, tá? Já vamos conversar, tio Patinhas. Estamos falando sobre os dois ativos que mais valorizaram hoje e vamos falar dos dois que mais desvalorizaram. O Fusco, vocês têm razão, existe um tempo para todas as coisas, inclusive para a boa noite. Observem bem, Gala, nós já temos o que aqui? Uma faixa de negócios que durou 2 meses, aqui uma descida, subiu de elevador, descendo de escadinha, durou 2 meses, está em 2 meses também. Vai ter direção 2 meses, hein? Vai movimentar bem. Nós tivemos um rompimento de um canal de baixa, certo? E a ideia aqui é o quê? Ele voltar a operar dentro do canal. E depois romper o canal aqui no 0,30. E a gente ir para o bonito e pomposo. Aqui, ó, 0,30. Deixa a movimentação do preço acontecer, tá? Ele trabalha, vai trabalhar. Aqui já não chegou na LTB aqui, não chegou, tem que aguardar, tocar. Ele volta, porque daí tem uma LTB passando aqui. Deixa ela aqui, é importante. Vai testar essas duas resistências para depois buscar a terceira resistência aqui. Esse é o caminho, tá na direção. Tá na direção. Gala Games é uma empresa de jogos. Ela é importante para o sistema, né? Para o entretenimento. E vale sim a pena ter em sua carteira de investimentos. Parabéns a todos que têm Gala Games aí em sua carteira de investimentos. Ok? Parece uma bandeira de baixa? Não, não é. Desconfigurou, tá? É. Tá, Gabriel. O canal vai ser resistência, Rodrigues. Exato. Obrigado, Marcel. Volume financeiro no gráfico? Oh, man. Eu não uso o volume financeiro no gráfico. É. Isso pode atrapalhar a minha leitura. É. Tem algumas preferências, né, que eu uso, tá bom? Peço perdão aí. Peço perdão, mas você, Pete, pode colocar aí para estudar e tal, mas eu prefiro não colocar. Tá? Uma questão de preferência mesmo. Preferência apenas, ok? Muito bem. Aqui nós temos que ver se o Fibonacci faz sentido, né? Não faz sentido. Ele foi até um pouco abaixo do 786. Uma retração forte devido à notícia. Nós queremos o quê? A devolução do preço. Pelo menos a 0,30 cents. Tá? Gala é um ativo digital que não tem preço de mercado definido. Uma coisa eu sei dizer a vocês. 21 centavos é que não vai custar. Isso é fato. Aqui, como, preste atenção, parou de fazer mínimas, está fazendo novas máximas, certo? Nós já temos um fundo aqui formado, só que nós temos muita defesa de vendedor, muita defesa. Tem essa LTB de defesa, tem essa LTB de defesa e tem essa resistência de defesa. São 3 defesas. Temos 3 resistências de preço. É sábio assistir. Exatamente. Ok? Ótimo, maravilha. Vamos ver agora 2 ativos que mais desvalorizaram. Tivemos os destaques que valorizaram. E agora os 2 destaques que desvalorizaram. Nossa, o que é isso, gente? Quem pegou a venda aí? Fala pra mim que pegou. Eu não vi isso acontecer, cara.
Lindo chapéu da bruxa. Opa, Cream tá dando dinheiro, hein? Ô, louco, que coisa mais linda é isso, gente? Vou deixar no monitoramento. Já estão devolvendo tudo, tá voltando para as origens. Chapéu da bruxa bem definido, chegando até a próxima mínima aqui. Ativo digital dando trade, hein? Maravilhoso, né? Chapelão lindo. Chapéu de 60 dólares. Pensa comigo. Deu 60 dólares. 60 dólares aqui. Digamos que você pegou lá 50 dólares, comprou. Depois que fez essa vela, não tem problema. No 54. Levou até o 74. Ganhou 20 dólares. Com um, tô falando de um. Um pouquinho mais. E o inverso é verdadeiro. Bateu em golf, confirmou, entrou. Saiu aqui no martelinho. Deu também, hein? Seus 20, 25 dólares. De uma amplitude. De uma amplitude de 60, pegou quase 50% da movimentação do preço. Tá vendidaço aí, mas é perigoso isso aqui, hein? Perigoso. Muito perigoso. É sábio assistir. O ativo que mais valorizou vem e vem com volume. Vamos ver como é que vai se comportar. Vamos ver como é que vai se comportar na abertura esse ativo. Falta um minuto para fechar essa vela. CREN é um token de governança da plataforma CREN. Os titulares de CREN podem votar na adição, remoção de pools de liquidez, ativos suportados, alterações dos parâmetros da plataforma e muito mais. Ou seja, cadê a inovação? É uma corretora? A CREN Finance é uma plataforma descentralizada de empréstimos e câmbio com mineração de liquidez. Bom, utilidade até tem, né? Utilidade até tem. Mas essa movimentação gráfica não é saudável, tá? Então você pode o quê? Aqui é um tipo de ativo para você fazer o quê aqui? Fazer day trade, scalping, no máximo um swing trade, tá? No máximo em swing trade, ok? E o outro ativo é Atom. O que é Atom? Cosmos. Olha que interessante. Olha a diferença dos dois gráficos, gente. Olha só a diferença dos dois gráficos. É absurda a diferença. Olha que lindo isso. Olha que movimentação gostosa de ver, saudável, dentro das ondas. Está diminuindo pouco o volume. Green é mais do mesmo, exatamente. Tem uns protocolos melhores que fazem a mesma coisa. Concordo contigo, CryptoCurve. Muito obrigado pela informação. O Eduardo já colocou para nós ali que o S&P tá bonito e pomposo. Obrigado, Eduardo. Acompanhando atentamente. E aí, qual dos dois... Ó, com esse desenho gráfico, qual dos dois você compraria? CREN ou Atom? É o mesmo tempo gráfico. Longo prazo. Tá aí, ó. Obrigado. Vamos agora fazer o nosso Fibonacci. Era isso que o Mr. desejava. De Atom. E está cumprindo o seu objetivo aí. Olha que interessante, hein? Olha que interessante. Olha a formação gráfica que está acontecendo em Atom. Vai estourar, pode ter certeza. Olha só, olha essa formação gráfica. O que significa esta figura gráfica?
Qual é o nome da figura? É um triângulo assim? Assim? Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru! Obrigado, voador. Então, o que ela significa? O que que um triângulo ascendente significa? Primeiro, continuação de tendência, ou continuação de tendência com volume, ou indecisão de mercado e diminuição de volume. Qual das duas coisas que esse triângulo ascendente representa? Obrigado, voador. E geralmente, quando se fala geralmente, é mais de 60%. Geralmente, um triângulo ascendente rompe para baixo ou para cima? O Daniel botou ali, ó, Mister Percepção e Atom. Porém, Cream pode ter achado fundo. A Atom no canal autista pode perder o fundo do canal e descer mais ainda. Obrigado, Daniel. De forma gráfica, sim. Muito obrigado, Daniel. Exatamente. Tá. Então, ou seja, Atom está se preparando para mudar de patamar de preço. Sim, senhores. Sim, senhores. Está se preparando. E observem que nós temos já que cenário aqui, ó. Onda 1, onda 2 e o início de uma onda 3 no gráfico diário. Dentro do fractal menor. Sim, Mister, essas análises gráficas de ascendência se mantém mesmo com a queda drástica do BTC? Sim. Ou ela só prevalece se o BTC contribuir com a alta? Então, a parte dessa relação com as altcoins é o efeito manada, né, Gabriel? Exato. Ok. Pra cima, vivendo de criptos. Isso depende do movimento BTC, Jadson. Exato. Obrigado, Rafael Araújo. Passando a informação. E no tempo maior, Atom na onda C. Obrigado, né? Não, no tempo menor, né? Rafael, confirma aí. Pedro botou ali. Toda análise gráfica ao ser só seria bem sucedida se tudo continuasse correndo dentro da normalidade com BTC? Sim, senhor. Boa noite, Igor. Já vou ler, tio Patinhas. Eu também já vi Atom subir com BTC caindo várias vezes. Isso. Vamos sim, Matheus. Procurar as oportunidades. Otaviano, como está? Beleza, que bom. Seja bem-vindo, Basílio. Então, esse é o estudo de Atom. Ok? Vamos ver como é que vai se comportar hoje. Vamos para o Bitcoin. Vamos ver nossa demanda de energia. Para cima, Igor. Exatamente, Grilo. Opa, demanda de energia aumentando. Estão mantendo acima dos 15. Gostaram de manter essa demanda de energia acima do 15, tá interessante. 15.41, mineirinhos estão colocando lenha na fogueira. Tá tudo certo com a mineração. 9.7. Neste momento no sistema, 17.153 ativos digitais. As corretoras são 458, teve aumento de uma. O volume aqui tá errado, não é esse volume. Uma coisa tá errada com essa...
com essa medição de volume aqui do CoinMarketCap. Não é esse volume, gente. A capitalização do mercado em 1,66 trilhões de dólares. Dominância do BTC em 41,9, do Ethereum 17,7. Taxa de gás do Ether 142 GWEI. Vamos às notícias. É hora de investir em criptomoedas, mesmo com Bitcoin em queda, diz o Lucas Passarini, especialista em criptomoedas do mercado Bitcoin. Seu dinheiro, Bitcoin avança para 38 mil antes da decisão da política monetária do Fed. Mas semana ainda é difícil para o mercado. Bitcoin recupera 11% com o Fed no radar, Gala sobe 15% e Meta pode abandonar o projeto da stablecoin. Pós-Fed, o que os analistas preveem? Bear Market, Bitcoin, três fatores sugerem período de quedas. Em queda, Bitcoin já vale metade do seu máximo histórico. Boas oportunidades. FMI reforça a recomendação para El Salvador abolir Bitcoin como moeda legal. Fundador da BitMEX define novos níveis de resistência para Bitcoin e Ethereum. Minerador de Bitcoin otimiza máquinas e agora gera 10 BTCs. Opa! E também teve a notícia mais interessante, que foi a notícia do Vladimir Putin pedindo para não fazerem nada aí contra os ativos digitais, tá? Para mim foi a melhor notícia dos tempos, a coragem dele de enfrentar e dizer assim, ó, quem manda sou eu. E não vão tirar isso aí daí. Lógico. Melhor notícia, hein? Ó, eu acredito que o Vladimir Putin fez mais efeito que o Fed. Porque o Fed só gerou volatilidade. Vamos para o gráfico. Gráfico semanal, hoje é quarta-feira. Vamos aos estudos. Neste momento, nós estamos na contagem de ciclos. Ciclo de alta, ciclo de baixa. Ciclo de alta, ciclo de baixa. Então nós estamos em um ciclo de baixa. Estamos nesse ciclo há 2, 4, 6, 8, 10, indo para a 11ª semana. O último ciclo de baixa durou 15 semanas. Este está na 11ª. Está tudo certo. O mercado se move em ondas, o universo se move em ondas. Aqui nós já temos o Bitcoin trabalhando na casa dos 30 mil a 60 mil dólares. São 30 mil dólares de volatilidade, ou seja, é um ativo digital que ainda tem bastante volatilidade, mesmo sendo num gráfico maior. Observem bem que, por enquanto, na semana, devido à notícia, aqui, essa vela vermelha foi a notícia da Rússia com a Ucrânia. Essa vela aqui foi uma repercussão de uma notícia mundial, global, tá? E nós já temos mínima e máxima nessa semana, que também teve a volatilidade aí da notícia do Fed sobre a política fiscal. Eles estão ainda aí naquele marasmo que a gente já sabe, né? Mas causa volatilidade no mercado. Essa vela aqui, por enquanto, é um tipo de vela que é uma indecisão, certo? Só que uma coisa ela deixou para nós, muito importante. O que que essa vela já deixou para nós, mesmo sem terminar? Muito importante, ela deixou para nós duas variáveis muito importantes que a gente vai ter que mapear. Por ter tido essa amplitude, e ainda, mesmo sem terminar a semana, ainda falta hoje, quinta, sexta, falta ainda 4 dias, de preço rodando, ela deixou uma máxima e uma mínima, exatamente, Bergara, que é os nossos níveis de suporte e resistência imediatos da semana. A gente não estava com isso definido. A gente, lembra que a gente não tinha resistência? Ah, não, tinha sim, perdão. A resistência era 39.500. É, tínhamos sim. Ou seja, durante essa semana,
Ursinho brigou, não levou. Tourinho brigou, não levou. Mas no momento o tourinho amoroso está aí forte combatendo o ursinho nesta região de preço, que é muito importante. Observe que nós já temos aqui uma amplitude saudável para a semana, que é o quê? Faz a conta aí. 38.862 menos 38.862 menos 32.985. Isso. Essa vela aqui, por enquanto, é uma spinning top. Spinning top, popularmente chamado como peão, é uma vela de indecisão que está tendo na semana. Fazendo um resumo para quem está chegando agora, somos 455 pessoas, 220 likes. Nós estamos estudando o gráfico semanal, nós estamos em um ciclo de baixa, indo para a 11ª semana. Nós já estamos mapeando os níveis de suporte e resistência, marcando essa indecisão entre touro e urso. Qual é a amplitude aí? 5.800 dólares? Tá bom, 5.880 dólares. Obrigado, Fábio. Então tá aí nossos níveis de suporte e resistência do gráfico semanal. Vamos agora ver os indicadores técnicos. Observem que o preço está, neste momento, abaixo da média móvel, de 72 períodos exponencial, indicando que a tendência pela média móvel é uma tendência de baixa. Tá? Tendência de baixa. Vamos ao MACD. MACD está aquela brigaçada. Brigaçada e brigaçada forte, representada aqui no histograma. Antes disso, quando essas médias estão apontando para baixo, qual é a tendência? É uma tendência de alta ou de baixa? Mister, por gentileza, quando desconfigura o oco, se romper a média de 17 do diário, CryptoCurry? Baixa, ótimo. Muito bem. Aqui nós temos o histograma. O histograma. Vocês já foram procurar o que é histograma no dicionário? Quem aí não sabe o que significa a palavra histograma? As perguntas respondidas só são as perguntas pertinentes ao assunto que a gente está tratando. Vamos chegar um pouco mais perto. O histograma ele mede a força entre touro e urso. Isso. Vamos colocar uma seta aqui para vocês verem a referência. Eu vou dar um zoom. E já pergunto. Esta barra atual, ela é maior ou menor que a barra anterior? Menor, né? Ótimo. Significa o quê? Que os compradores estão ficando fortes ou que os vendedores estão ficando mais fracos? Olha só, presta atenção na resposta. Quando a gente está abaixo da linha zero, nós sempre tratamos com quem? Abaixo da linha zero nós tratamos com quem? Com vendedores. Mister, por que o estocástico está comprado e no histograma estão brigando touros e ursos? No gráfico diário, K? Porque cada indicador técnico, para preservar a qualidade do indicador, ele vai num tempo gráfico específico. Certo? Exatamente.
Obrigado, Matias. Entendido, Caferrari? Então nós temos o quê? O preço abaixo da média móvel e temos o MACD vendido. Nós temos os dois indicadores técnicos apontando para a mesma direção. Qual é a tendência do gráfico semanal? É uma tendência de alta ou de baixa? O Cristiano botou ali. Tu fala aí do touro e do urso, mas esquece de falar dos burros também. É bobo, né, man? Ô, Cristiano. Baixa. Ótimo. Vamos para o gráfico diário. No gráfico diário, nós temos o seguinte cenário. Observem bem no gráfico diário como o preço ele vem respeitando esta linha azul aqui, ó, que é uma média móvel. Ao longo de toda a tendência de queda, ele se afasta. Olha que interessante. Depois que perdeu ela, se afasta. Sem linhas. Se afastou, retornou. Se afastou, retornou. Se afastou, retornou. Se afastou bastante. Perceba que quando há muito volume, ele nem chega a se aproximar tanto da média. Estou trabalhando essa região. Depois rompeu a média. Por que que rompeu a média? Porque o mercado entrou em uma faixa de negociação. E dentro de uma faixa de negociação, a média móvel ela não funciona. Não. Uma média móvel ela serve para acompanhar uma tendência. Significa que a ausência de uma tendência faz com que a média móvel não seja eficiente. Ele foi e depois perdeu a média móvel. E lá foi ele de novo. Se afastou da média, tocou. Se afastou da média, tocou. Se afastou da média, opa! E a gente conversou isso ontem. Lembra que a gente falou? Se afastou da média móvel. E no passado, essa média móvel, ela vem durante um bom tempo acompanhando de forma eficiente esta tendência de baixa. A média é de 17 períodos exponencial. Média móvel calculada por Ficub, do mestre excelentíssimo Bo Williams. Então a ideia é o quê? Ele retornar à média móvel novamente. Os padrões se repetem. Então é isso que a gente está aguardando no gráfico diário. O retorno a essa média móvel. E observe que a média móvel, o preço que ela está agora, ela está exatamente na nossa resistência top ultra, não, desculpa, nosso suporte, né? Que virou resistência. Nosso suporte, que é o quê? Todo mundo já até gravou o preço, né? Qual é a nossa resistência que vira suporte? Qual é o preço da nossa resistência que vira suporte mais forte que a gente encontrou até agora? Qual é o preço? Exatamente. O Zac botou ali, ó. Caramba, estou aqui há 2 minutos e já aprendi coisas. É sempre assim? Geralmente é. E aí, galera, respondo aí pro Zac, ó. É, a pergunta dele foi. Caramba, estou aqui há 2 minutos e já aprendi coisas. É sempre assim? Se você prestar atenção, é sábio assistir, com certeza. Ótimo. 39.500. 39.600. Essa região de preço. Tá? 21 e 22, estamos no gráfico diário, analisando o estudo da média móvel, importantíssimo. Vamos então, vou remover, porque a média móvel está fazendo a ação. Eu não preciso colocar uma linha no gráfico, porque a própria média móvel que está aqui, já está me dando essa dimensão. Ok? O preço abaixo da média significa o quê? É uma tendência de alta ou de baixa? Preço abaixo da média móvel. Tendência de alta ou de baixa?
Vai subir? Vai descer? Vai subir? Vai descer! Boa noite, Elisa. Como está? Grande Elisa e José, como é que foram de viagem? Tive o prazer de hoje receber na minha casa a Elisa e o José. São pessoas de grande valia, não tem preço. Amigos meus de 20 anos. E, nossa, foi maravilhoso o encontro. Muito obrigado, viu, aos dois. Muito obrigado. Me encheram de boas energias. Sim. Para baixo, certo? Vamos ver o estocástico. O estocástico é um indicador que mede sobrecompra e sobrevenda. Isso. Então, quando nós estamos com as médias do estocástico acima da linha 80, nós estamos com ele o quê? Sobrevendido ou sobrecomprado? Sobrecomprado significa o quê? Sobrecomprado significa que o senhor mercado, ele está maníaco ou deprimido? A pergunta do Ricardo... do Saulo Tarso. Saulo, Mister, na sua análise, o que o preço teria que fazer para reverter a tendência? Já vou explicar, Saulo, já. Obrigado pela pergunta. Ricardo Porto, Mister, se ajustarmos os tempos gráficos dos indicadores técnicos, eles mostram o mesmo cenário? Sim. Exatamente, maníaco. Significa o quê? Promoção. Tá caro, né? Significa o quê? Que as vendas são intensas. Vendas intensas. Mister, o gráfico de estocástico aceita traçar uma LTB? Sim. Sim. Isso é mais avançado, né? Você pode usar as linhas de tendência para monitorar os indicadores técnicos. Exato. Então, as vendas se tornam intensas. Vamos ver se de fato isso aconteceu no gráfico? Vamos? Será? Ah, Mister, você está enrolando a gente. Esse negócio aí de sobrecomprado, venda intensa. Funciona nada disso, não. Está enrolando a gente com essa história aí. Será? Hã? Que quando ficou sobrecomprado aqui, lá no gráfico, teve as vendas intensas? Será? O que vocês pensam a respeito? Sim ou não? E agora? E agora? O que faço eu da vida sem você? Ah, vamos conferir. Vamos. Observem o tamanho do pirulito que fez essa movimentação. Olha lá. Mamute botou, quando vai ter sala para estudos? Já está nela, Mamute. Já. Mister, qual a diferença entre FR e do estocástico? Apenas as contas matemáticas, mas a função é a mesma, Alan. Exatamente, Ana Lídia Cunha. Seja bem-vinda, Ana Lídia. É a primeira vez que eu falo seu nome. Seja muito bem-vinda. O gráfico antecipa ou reflete a tendência? O gráfico, ele já é... No gráfico, é a representação da movimentação do preço. Então, ele não é no futuro. Ele é atrasado.
O gráfico é a representação do que está acontecendo. Só que a conta matemática para os indicadores técnicos acaba fazendo com que ele seja atrasado, tá? Por isso que não se opera somente por indicadores técnicos. Presta atenção. Eu vou falar mais uma vez. É por isso que não se opera apenas por indicadores técnicos. É muito perigoso. A taxa de acerto diminui demais, tá? Exatamente, Magalhães. Obrigado, Magalhães. Então, agora, nós tivemos o cenário inverso disso. Quando nós temos essas médias do estocástico abaixo do 20, nós estamos no modo sobrevendido. Então, como que ficou o senhor mercado quando atingiu, as médias atingiram esses níveis? Ficou maníaco ou deprimido? Ou seja, sobrevendido. Se o inverso é verdadeiro, né? Significa o quê? Compras intensas. Somos 473 pessoas neste momento, 21 horas e 29 minutos. Estamos estudando o gráfico diário, lendo o indicador estocástico, vendo os níveis de sobrecompra e sobrevenda. Somos 478 agora e 294 likes. Ficou deprê. Será que essas compras intensas se refletiram lá? Vamos lá ver. Olha só. Nós tivemos o quê? Depois que ele atingiu o nível de 33 mil, nós estamos em 37 mil. Já se foram 5 mil dólares lá para cima. Uau! Uau, uau, uau! Ou seja, quando ficou sobrevendido a 33 mil, o touro veio dando chifrada no urso. O touro disse assim, ó, opa, peraí, daqui não passa. E tomou 5 mil dólares. 4 mil, exatamente, Kevin, obrigado, 4 mil. Certo? A pergunta do Magnata, estou chegando agora, não sei se já perguntaram, mas podemos estar entrando em um ano pré-halving? É 2024, né, Luiz? Ou é 2023? Isso, acabei de chegar do curso presencial de Aracaju, fiquei surpreso quando o professor perguntou quem investia em cripto e a resposta foi 8 pessoas de um grupo de 22. Olha aí, Jane. Viu só? É, tem que ficar surpresa mesmo. Becker botou ali, Mister, porque o Ethereum no diário está lateral e o BTC obedecendo uma LTA, se o ativo corresponde aos movimentos do BTC? Aí é que está. Por isso que não pode existir essa crença, Becker, de que sempre vai ser assim. Eu aprendi com os meus professores que cada ativo é estudado de forma individual e para que não crie nenhuma falsa crença ou crença limitante ou correlação, para que não haja o quê? Confusão mental. Confusão mental. Tá? Ótimo. Então, como que estamos aqui no cenário? A média móvel está dizendo que a tendência é de baixa, apontando para baixo.
E o estocástico? Está apontando para baixo ou para cima? Para fechar a leitura aqui e nós podemos ir para o intraday. Júlio Lataro? É uma retração, sim. É um pullback, sim, senhor. Júlio, sim, senhor. É um pullback para retornar a tendência. Por enquanto, tá tudo assim, né? Qual a configuração de período ideal para o estocástico? Gráfico diário. Se um está apontando para baixo e o outro para cima, nós temos o quê? Uma divergência entre os indicadores. Eles não estão falando a mesma língua. Se existe uma divergência, qual é a tendência do diário? Alta, baixa ou faixa de negociação? Obrigado, Vieira. Olha o Rider, né? Luciano Vieira. Vamos ver, Luciano. Depende, né? BTC e S&P ou andam juntos ou está sendo muita coincidência. Eles estão andando juntos nesse momento, Nilson. Estão, sim, senhor. Obrigado, voador. Boa noite, de verdade que liberta. Seja bem-vindo, né? Colocando ali a profecia dele. É, 28 mil. Cada um com suas profecias, né? Verdade que liberta. Até por sinal, eu queria apresentar para vocês uma coisa que foi feita pela Elisa e pelo José. Uma brincadeira, certo? Para quando aparecer alguém, né? Ou um menino ou uma menina, com aquela pergunta gostosa que a gente gosta de ouvir, que é... Qual que é? Ai, ai. Eu tô esperando a pergunta. Ninguém vai fazer, será? É. Daqui a pouco alguém faz. Vai, não vai, não vai ter jeito. Todo dia tem. Hoje não vai ser diferente. Vamos ficar espertos. Ai, senhor amado. Hora de Jeremias. Pela visualização do 4 horas, ele faz um pullback em 50% e está bem indicado para a venda. Obrigado, é isso aí, né? Por quê, Jeremias? Pensa comigo. É mais fácil. A tendência do semanal é de baixa. O diário está em faixa. O que é mais fácil acontecer? Observando essas duas tendências, hein? É mais fácil descer do que subir. Você acha? Vai subir? Olha lá. Será que a FTM vai subir? Vamos, José! Vocês querem ver, né? Olha aqui que bacana, gente. Quem fez foi a Elisa e o José, tá? A Elisa tá aí no chat. Quem fez foi os dois. Muito legal. Se tiver muito alto, vocês abaixam o volume. Não é... Ah, atenção. É muito importante. Não é pra rir. Não é pra rir. É pra ficar sério. É. Tá? Vamos lá. Todo mundo sério, sem rir. Se sei, digo que sei. Se não sei, digo que não sei. Se sei, digo que sei. Se não sei, digo que não sei. Se sei, digo que sei. Se não sei, digo que não sei. Se sei, digo que sei. Se não sei, digo que não sei. Se sei, digo que sei. Se não sei, digo que não sei. Meu Deus do céu, cara. Ah, é impossível não rir, cara. Então, a gente já sabe. Traz um macacoraco. Ai, ai. Obrigado, Elisa. A Elisa tá no chat aí. Fantástico, parabéns a ela. Bom dia, José Roberto. O Alealert aponta um grande parte dos bitcoins estão saindo das corretoras e sendo transferidos para a carteira. Será algo relevante para o preço? Oh, man. Deve ser proteção dos lucros, né, José? Exato. Pessoal, tira para proteger em outra carteira. Não deixa 100% na carteira da corretora. Pensa a respeito, José. Exatamente. Boa noite. Mister, boa noite. Ter uma carteira 100% em altos é arriscado? Não é não, Renan. Tá tudo certo, tá bom? Parabéns pela sua decisão aí
diversificada, de forma coerente, né? Fazendo os aportes tranquilamente. Exato. Vamos para o BTC no gráfico diário. Observem bem. Depois, eu já falei que os estudos eu vou desconsiderar o senhor mercado deprimido, hein? Observem bem. O que a gente conversou ontem? Nós não colocamos uma linha de tendência aqui monitorando essa alta. E observem como rigorosamente... Aqui, ó. Rigorosamente. Lá vem ele, ó. Respeitando. Depois do início. Uma. Aqui foi o senhor mercado deprimido. Falei que é desconsiderar o estudo para ter uma base da LTA. Duas, três vezes e tá tocando a quarta vez. Parabéns, Lúcio. Parabéns às operações que acertou em Dog and Hold. Conheço o mercado desde 2019. Obrigado, Lúcio Pereira. Seja bem-vindo, mano. Fique à vontade de estudar conosco. É. Parabéns, Vinícius. Fez trade na venda na Binance? Deu certo, Correia? Obrigado, Voador Sem Limites. Já vou dar boa noite para vocês aí, tá? Quem tá chegando e tá dando boa noite, seja bem-vindo. Obrigado. O boa noite é importante, sim, para criar uma empatia com os participantes. 21 horas e 39 minutos. Hoje é quarta-feira, dia internacional do sofá. Nossos estudos, então, estão precisos. Ele toca na LTA, sobe. Tocou de novo, subiu. E tá tocando de novo. Agora ao vivo e a cores. Tá? Então nós já vamos entrar lá no gráfico menor tempo para acompanhar isso aqui. Vai ter operacional, galera. Vai. Vai ter operacional. Para um lado vai correr. E nós vamos correr junto com ele. Deixa eu colocar o candle line aqui. Vamos ver a amplitude. Tem muita linha? Nossa, que importante que é isso aqui. Esse estudo é importantíssimo, hein? Muito importante. Eu estou esperando pela Binance e pela Margex, Eduardo. Binance e Margex. Links na descrição do vídeo. Olha só. Tá de boas, né? Maravilha. Ó. Já temos o nosso suporte, que é o quê? Qual é o suporte imediato para o Bitcoin no gráfico diário agora? Exatamente a mínima que fez agora. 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 21h41. Agora há pouco fez uma mínima aqui. E esta mínima é o nosso suporte imediato, é o toque na LTA. E essa LTA já vem perdurando há 1, 2, 3, 4, indo para o quinto dia. Está muito alto, gente. Minha voz está desagradável. Como que está minha voz? Está agradável ouvir de vocês? Vocês estão me ouvindo bem? A amplitude média já foi calculada ali pelo... Quem calculou a amplitude? Botou no chat. De quanto foi? 2.123. Obrigado, Vicente. A amplitude, então, entre máxima e mínima, 2.123 dólares. Estamos começando a entrar na amplitude média do mercado em pontos. Está aumentando o volume. Está. Exatamente. Está aumentando o volume aí, ok? Tivemos nova máxima, parou de fazer mínimas. Nós já estamos com os níveis de suporte e resistência bem equilibrados. Vamos descer um pouco mais. Observem que nós estamos em um canal de baixa no gráfico diário. Estamos em um canal de baixa. Nós já vamos aplicar Fibonacci aqui, lá no gráfico de 60 minutos, tá bom?
Não vou por aqui para não deixar mais informação. Obrigado a todos que estão chegando. Bem-vindos. Vamos para o gráfico de 60 minutos. Opa, deixa eu só ajustar essa LTA agora pelo gráfico de 60. Para botar aqui. Olha que lindo isso, gente. Amei. Tô falando que tem operacional aqui. A menina lá do Chico Anísio, né? Zorra Total. Tô falando. Olha que interessante. Gráfico de 60 minutos. Fez a grávida, confirmou a grávida, já teve operacional, galera. O start está no rompimento da grávida. Então já está andando, tem $400. Vamos ver se vai ter algum pullback nessa região de preço para poder acionar junto com a galera aí, hein? Gráfico de 60 minutos. Observando, tirando aqui a discrepância do preço, parece que vai ter muita linha, mas é muito importante. Aqui, ó. Ctrl-C, Ctrl-V. Olha só que interessante. Então, o macaco sábio e a macaquinha sábia são seres inteligentes, mas eles só sabem de 3 respostas possíveis quando eles observam o gráfico. Esqueçam o senhor mercado deprimido. Já falei. O que nós temos aqui? Está subindo, descendo ou de lado? Obrigado, Paulo. Será que está muito alto? Diminui um pouquinho aqui. Está subindo. Onde o preço está em relação ao canal? Ele está na parte de cima do canal, na parte de baixo do canal ou indo para o meio do canal. É um oco com esclerose, né? Exatamente, robô grande, Ângelo. Exatamente. Ótimo. Será que nós temos Fibonacci entre máxima e mínima? Opa. Não chegou a 50% de Fibo dessa movimentação, hein? Vou deixar fora. Vamos para o gráfico de 10 minutos. Vamos. Tá bem mapeado aí, hein? Bem mapeado. Gráfico 10. Olha isso, gente. Tô sentindo cheirinho de peixe. Estou. A maré muda! O poderoso tubarão persegue sua presa! Vamos ao ataque! Ao fundo do mar! Vou mostrar a eles o túmulo aquático! Cheirinho de peixe! Tubarão! Hora do almoço! Hora do lanche! Olho no lance, tá rondando a abertura. Certo, se porventura perder o preço da abertura, nós vamos testar esta mínima aqui, que foi feita agora há pouco, hein? Tá? É, vamos testar esta região de preço aqui. Aqui é importante, ó. Esta movimentação do preço, onde eu botei o retângulo, foi quando o Fed estava falando lá, dando as notícias. Olha só, como causa volatilidade. Teve uma volatilidade aqui de 1.500 dólares. Olha que interessante. É muito importante. Tomaram numa mão, bateram na outra, tomaram de novo, bateram de novo. E depois sim, ele foi visitar as regiões de preço
que estava atuando antes. Então, aqui foi quando a notícia estava rolando, o Fed falando, que causou esta volatilidade. Nós temos o quê? Aqui, na seta amarela, é topo ou fundo? Quem está chegando, seja bem-vindo. 533 pessoas neste momento. Somos 362 likes. 21 horas e 48 minutos. Para você que está chegando, boa noite. Seja gentil. Dê boa noite no chat. Recebam com carinho. Boa noite do Mister. É um topo. E aqui nós temos o fundo. Então nós temos uma onda aqui. Temos uma onda aqui de impulsão. Ok? E o que está acontecendo agora ao vivo? Uma onda de retrar? Captei vossa mensagem, impalpável guru. Bom, galera, pessoal chegando, maravilha. Obrigado a todos pelo carinho e pela presença. Boa noite, boa noite. Marcha da Maconha Maceió, Fábio Ensina Emagrecimento, Alexandre Silva, Cristian Monstaço, Giovan Ribeiro, Valdinei Camilo, Marcel Nakano, André Seabra, maravilha. Retração, né? Então nós temos aqui, que por Fibonacci, entre a mínima e a máxima desse movimento. Por que que eu coloco Fibonacci da mínima para a máxima? Porque na plataforma Vector e também no Profit Pro, nas plataformas Profit e Vector, o indicador é colocado de baixo para cima. Em plataformas como TradingView, Investing e algumas outras, nós temos a colocação de Fibo da máxima para a mínima. O importante aqui é medir, depois da onda de 100% do seu tamanho, medir a retração desta onda. Então nós temos o quê? Neste momento, no 37.700 dólares, exatamente, Halls, 37.700 dólares, nós temos a retração saudável depois desta movimentação. Fibonacci diz que depois de uma onda com 100% do seu tamanho, há uma retração desta onda entre 50% e 61%. Entre 50% e 61%. Então, está ali o 37.700 dólares. Nós estamos exatamente a 37.000. Isso para cima, ok? Se porventura ele perder o preço da abertura, nós vamos visitar e romper esta mínima aqui. Então vamos ficar atentos a essas duas movimentações do preço. O volume foi embora. O volume foi embora. Bastante volume, bastante volatilidade. E aí foi fechando a vela do diário com consenso de preço aqui nos 37 mil. E o volume foi embora. Diminuiu o volume. Tá? Então, neste momento, tem operação? Não tem. O put on the wall. Pra trás, macaquinho, pra trás! Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Tô carregando meu laser. Olha, se porventura perder o preço da abertura, vai ter venda de scalping, sim. E se ele romper com volume esta máxima, vai ter o scalpzinho, sim. Mas por enquanto, nada nas mãos.
Ok? Vamos ver como é que vai ser a movimentação aí, hein? O stop tá barato. É o menor stop que tem, né? Ah, vou encarar? Certeza. Tô com a plataforma aqui prontinha pra fazer ação. A plataforma que eu uso para fazer operações de compra e venda, eu uso a plataforma da Margex, onde eu posso aqui com facilidade comprar ou vender. É uma conta Edge, então eu posso operar nesta conta comprado ou vendido, tanto faz, tá? Tanto faz aqui o meu momento operacional. Posso fazer scalp de venda, posso fazer scalp de compra. Ok? Então, acima dessa máxima do 37.050 interessa. Abaixo dessa mínima do 36.800 também interessa. Estamos de olho aqui aguardando essas movimentações do preço. Mas, por enquanto, é sábio assistir. Vamos aproveitar que o Bitcoin está sem volume, certo? E são 21 horas e 53 minutos. Somos 550 pessoas neste momento, 400 likes, parabéns a todos, sejam bem-vindos. Quem está aqui agora, dê boa noite no chat, vou cumprimentá-los. Também vou me apresentar para vocês me conhecerem, saberem quem eu sou. É importante, né? E também vou perguntar aí, quem está aqui pela primeira vez, coloca eu no chat, vamos conversar. Nós já vamos estudar os ativos digitais. Boa. Link da votação. Boa noite, Klaus. Boa noite, Mizaz. Grande Marcos, como está? Seja bem-vindo. Wellington Primo, Rafa Melo, Lucas Daniel, Rafael Salvador, Marcelo Ribeiro. Olha as pessoas novas aí, ó. Vamos dar boas-vindas aos fraldinhas de plantão. Boa noite, Marco Antônio, Juliano França, Ivan Robson. Eric Raposo, Fernando Gonçalves, William Kosianski. Falei certo, William? Flávio Júnior, Otoniel Pinto, boa noite. Renan Augusto, Aurimar Amaral, de Caruaru, pé. Duas vezes aqui, seja bem-vindo. Grande Ângelo Toniolo, Rafael Salvador, Alessandro Francisco, Guilherme Chagas. Grande Renan Montanaro, parabéns, Renan. Gabriel Felipe Moreira, Léo David Zardo. Rony Brum, boa noite, Halls, Ronan Knight. É, o Fantoque do Mister, né? Vinícius Correia, boa noite, José Rene, Alessandro Francisco, Tucano Rocks, grande Tucano, Felipe de Almeida, Thiago Costa, Ricardo Porto, bem-vindo aos Fraldinhas. Ana Lídia Cunha, estou falando certo seu nome? Marcos Francisco, os pares são para fazer scalping, Francisco. Em B de banana USD. Boa noite, Douglas Daniel, Sidney Araújo, seja bem-vinda. Mister, vendo na plataforma que você opera os alavancagens, se você quiser, sim, Sidney. Cleberton Milani, Fábio Reis Nanetti. Obrigado, Chuck, como está? A aula de hoje está excelente, como sempre. Obrigado, man. O que vocês estão achando das aulas? Isso, coloquem no chat aí. Estão gostando? Está acrescentando algo positivo na vida de vocês? Hein? Acertei, William? Boa. Rafael Araújo. Mister, pergunta, o S&P, por ser composto por índices tecnológicos e as criptos, em especial BTC, ser tecnologia, acha que os dois mercados tendem a andar paralelos? Sim, Nilson, com certeza. Boa noite, Gil Soares, Sodré. Obrigado, Tamires. Fantástica, Cirilos. Felipe de Almeida, uma dúvida. Em alguns dias coloquei minha teoria para o BTC em 30. Antes de toda essa questão política. E realmente minha tese está se encaminhando. Porém, esses fatores externos estão colaborando? Sim, Felipe. Parabéns pelos seus estudos. Boa noite, Felipe Moura. Palmas, Tocantins. Ramon Nascimento. Lucas Daniel. Daniel Froio. Rose bateu na LTA. Tá top. Boa, Daniel. Marcos Antônio. Obrigado, man. Danilo. Seja bem-vindo, Danilo. Gabriel Andrade de Oliveira, Francisco Tranchesse, falei certo, Francisco? Felipe de Almeida, você acha que tem uma manipulação por trás dessas notícias que levam os padrões gráficos? Não,
Gente, o mercado, Felipe de Almeida, ele se move em ondas, o universo se move em ondas. Isso. E essa volatilidade, ela existe desde que mundo é mundo. E as notícias existem justamente para causar essa volatilidade. Isso. Assim faz com que existam operadores de mercado. É, Mibigui, como está? Valdomiro na área, com a sua filha Marina. Manda um oi para ela. Ô, Marina, seja bem-vinda. A filhinha aí do Valdomiro. Obrigado, Porto. R. Porto, diretamente de Portugal. José Zito. Alan Capurro. Boa noite, PR Magalhães Trader. Ricardo Nascimento Brito. Douglas Santos. A minha centelha divina saúde da sua centelha. Opa, essa live nos faz ver o universo de infinitas possibilidades. Concordo contigo, Douglas. Sabe as palavras, mano. Uma salva de palmas a ele. Fantástico pensamento. Júlio Lataro, Crazy. Portal Mundo Web, grande portal de palmas também. Araguaína, Tocantins. Obrigado, Cleonir Becker, por seu reconhecimento e seu carinho. Daniel Calduro. Grande Fabão, boa noite, Fabão. Obrigado na excelência na condução de nossos estudos. Luciano, tio Patinhas. Mister, você acha que a bolha das criptos furou? Não, gente, não furou nada, gente. Não, tio Patinhas. Nem bolha é, não é uma bolha isso. É uma nova tecnologia. Exato. Boa noite, Eros Kadhafi. As aulas acrescentam mais do que a maioria aqui imagina. Concordo contigo, Eros. Obrigado. Reginaldo Souza. Alex RM, boa noite. Ele, o Alex RM também acredita que o BTC vai cair abaixo do 28. Maravilha, man. Cada um com suas, com seus pensamentos, né? A gente respeita isso, com certeza, né? Cada um com seus pensamentos e estudos. Respeitadíssimo a sua opinião a respeito do preço do Bitcoin. A diferença, Marcos Francisco, entre BUSD e USD é a taxa. Obrigado, Davi. Um prazer também. Manda um oi para minha prima pequena Lena, é isso, Giovan? Pequena Lena. Opa, obrigado. Um abraço para você. Um abraço para sua pequena Lena. Deve ser sua filha. Gurupi Tocantins, Paulo Victor. Boa noite, Elton. Como está? Marcelo Cone Alves. Qual a chance de um ativo que perdeu o preço de nascimento, tipo 10%, ressurgir das cinzas? As chances são bem grandes, man. Depende do fundamento daí, né, Marcelo? Boa noite, Felipe Brasil. É hora de comprar altcoin ou esperar? Opa! Essa era a pergunta que eu tava esperando. Eu sabia que alguém ia perguntar. Eu tô louco pra responder. Felipe Brasil, ziu, ziu. É hora de comprar altcoin ou esperar? Vum, vum. Chega até da aguinha na boca. Ei, eu tenho aqui uma pessoa... Felipe, esse é bom. Esse sabe tudo. E ele vai falar pra você. El Macaquito Oráculo. Deixa eu tirar. Vou mandar o áudio uma vez, depois vou mandar o áudio dele. Tá aqui, meu garoto. Hein, Felipe? Esse cara sabe tudo. Curte aí. Se sei, digo que sei. Se não sei, digo que não sei. Se sei, digo que sei. Se não sei, digo que não sei. Vamos nós. Olhe atrás de você. Isso vai ser divertido. Você é a piada aqui. E lá vamos nós. Vamos, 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 vamos. Agora você me vê? Agora não vê mais. Chegue um pouco mais perto. Vamos chegar um pouco mais perto. Chegue um pouco mais perto. Man, nós estamos justamente aqui ao vivo com 520 pessoas estudando os ativos digitais. Aproveite e compartilhe do seu precioso tempo conosco, Felipe. Claro! Para aprender coisas novas, aprimorar o seu conhecimento. É muito importante sua presença aqui. Maravilha? Seja muito bem-vindo, fique à vontade.
Fica bem-vindo, fica bom. Desculpa a brincadeira, é só pra gente poder ter um pouco de entretenimento, uma descontração, né? Boa, Matheus Banana, entrando em Polkadot. Exatamente. Muito bem, vamos então. Como é que estamos com o link da votação? Para quem está chegando, seja bem-vindo. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. É, eu sou essa pessoinha aqui, ó. Dá uma olhada aí nas minhas versões. Para vocês associarem a voz à pessoa, tá aí? Eu sou esse garotão aí. Sim, senhor. Sim, senhora. Eu tenho 45 anos. Eu estou no mercado financeiro desde 2013. Eu sou operador. Eu sou especialista no mercado financeiro de operações. E já quero relatar a vocês o meu maior erro ao entrar no mercado financeiro. Meu maior erro foi ter colocado o dinheiro na frente dos estudos. Exatamente. O que aconteceu? Eu perdi dinheiro. Depois disso, eu perdi. Fui ter com professores, fui aprender. Paguei para ter aulas. Tive aulas com 4 professores. Vocês podem procurar por eles no Google, no YouTube. São pessoas muito bem vistas no mercado financeiro. Chamam-se Leandro Martins, André Moraes, Igor Rodrigues Luiz e Alexander Helder. Depois disso, eu fui treinar num simulador para depois sim me transformar em um operador investidor de sucesso, gerando riqueza em abundância extravagante em minha vida. Eu agradeço sim aos professores por esse ensinamento que eles me deram. E hoje eu faço parte de 5% aí das pessoas que estão nesse mercado, que é um mercado super dinâmico, que requer o quê? Os 3 M's. Exatamente. Quais são eles? Quais são os 3 pilares de um operador investidor de sucesso? Mind, Method e Money. Mind, Method e Money. Mind, Method e Money. Onde? Mind é você ter uma mente sã. Money é respeitar o gerenciamento de risco. Respeitar o seu dinheiro. Dinheiro não aceita desaforo. Jamais coloque o dinheiro na frente dos estudos. Quem aí já colocou o dinheiro na frente dos estudos? Como que foi? E Method é um sistema de negociação eficiente. Lembrando que sistema de negociação basta ter 60% de acerto para que você tenha aí a sua prosperidade em abundância em sua vida. Legal? Já aprenderam um pouco sobre o Mister? Conheceram um pouco esse garoto? Eu falo a partir da minha essência. Eu estou em paz comigo mesmo, eu me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. Ok? Olha o Bitcoin perdendo a abertura aí, hein? Vamos ver. Vou esperar essa volta, o Puba. Tá entrando volume vendedor. Vou esperar essa voltinha aí. Como é que ele vai se comportar? A gente poder mandar ver. É. O simulador que eu usei na época chamava-se MetaTrader. Na época, Hugo. Exato. Tá entrando o volume vendedor. Vendedor dominando abaixo do 37 mil. Vamos esperar o pullback aqui. Tá, afastou apenas 100 dólares. Vamos ver se ele volta no 37. Falta
São 10h07 agora, começando a Vela Nova do gráfico de 60 minutos. Vamos observar como que está. Tivemos três velas de alta, tá fazendo pulba? Sei não, hein? Vou esperar ver essa movimentação aí, se ele vai sair fora do preço da abertura. Vou lá no 2 minutos. Vou acompanhar essa descida aí. Vai ter o pulba ali. Olha no lance. Olha a volta. É novas. Vamos ver. É o pulo do back, Flávio. Exatamente. O Nilson botou ali. Se não fosse eu apresentar o Profit para ele, tava no MetaTrader até hoje. Exatamente, Nilson. Eu adoro o MetaTrader. É facinho, eu gosto. Exata. Denis Abrão, será que chega aos 29? Oh, man. Se eu soubesse, estava rico, só de cueca, lá em Miami. Lá vem o vendedor, hein? Olha no lance. Vamos ficar atentos nessa movimentação. Tá fazendo um topo arredondado, vai ter o pulba. Vai. Rodrigo Souza, desde 2018 acumulando, primeiro conhecimento, segundo dedicação, terceiro disciplina, só mudei as palavras, mister. Exatamente, Rodrigo, parabéns por essa decisão aí. Exatamente. Parabéns, né? A todos que estão chegando, bem-vindo, 10 horas e 10 minutos, 520 pessoas, 441 likes. Para você, um resumo do que já aconteceu aqui. Nós já estudamos quantos ativos digitais? 4, né? Já estudamos 4 ativos digitais, que foram os destaques positivos e negativos do dia de ontem. São 10 e 9. Nós vamos agora estudar por link de votação. Estamos acompanhando a movimentação do BTC para uma entrada de scalping de venda. Estamos aguardando aqui o pulo back. Pessoal, votem, votem direitinho, votem bem. Senão nós vamos partir para os destaques. Quero saber como é que vocês estão em relação a sentimentos, calmos, tranquilos e serenos. De olhos abertos, olha a volta. Olho no lance, man. Tô de olho aqui no Volumet Price e no Times in Trades. Leitura da fita é impressionante. Os olhinhos de águia, tem que esperar. É lógico, né? Ó, estudamos Front, Gala, Cream e Atom. Obrigado, Felps, chegando aí. Preço de abertura é o de hoje. Exatamente. Nessa edição não tem FIBO? Ainda não, K, não. Estou chegando agora, esta queda é um movimento normal do mercado ou notícias? As notícias foram aqui, ó. O Fed trabalhou esse movimento aqui, ó. Deixa eu botar na tela para vocês. Esta volatilidade aqui foi a volatilidade relacionada à notícia do Fed. Depois disso, o mercado tomou o seu rumo normal, que é depois de uma impulsão, vem a retração. Ele perdeu o canal de menor tempo. Está tentando se aproximar de novo do canal ali. Não abri venda ainda, por quê? Vou esperar ele testar, ele vai voltar para abertura. É novas, é sabe assistir, galera. Se romper a máxima do 37.100, é insta compra nesse rompimento. Insta compra. E agora interessou, hein? Vamos aguardar. 10h11 agora. A batida veio do vendedor. Olho no lance. Abaixo do 37.000 está. 0,25 de alta. Para fechar o chapéu no 36.500, né? Abaixo do 36.800, o vendedor domina a play, hein? Exatamente. Boa noite, Thaleson. Está chegando. Seja bem-vindo, Matheus Barbano. Precisamos sempre estudar. Ninguém é dono da verdade nesse tipo de mercado. Olhar o comportamento e sentimento do mercado. Temos técnicos. Termos técnicos de gráfico. Tudo é importante. Exatamente, Barbano. Boa noite, Cláudio. Seja bem-vindo, man. Tá aí minha mãe, Dona Rosa, vendo a sua live. Manda um abraço pra gente. Ô, Dona Rosa, aquele cafezinho gostoso. Opa, lá vamos nós. Vamos lá passar calor, né? Vamos passar calor, né? Novas. É novas. Bora. Vê esse Marquito chegando. Vamos passar calor. Se bobear, o stop tá barato.
É novas. Vamos, Marquito, seu lindo. Vem pro abraço do Mister. Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Vassovelina. Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos. Taca-lhe pau, Marcos. Taca-lhe pau, taca-lhe pau, taca-lhe pau. Mas olha, Marcos, véi. Vamos, Marquito, seu lindo. Foi só um tirinho de leve, galera. Pra aquecer aquele tirinho de leve, né? Olha o lance. Agora já dá pra pôr Fibo. Quem perguntou, a Ferrari, né? Nessa exercício não tem Fibo? Tem, agora sim. Perdeu a mínima ali. Fibonacci. Vamos acompanhar esse suporte agora. Aqui. Nos 36.600 dólares. Olha o lance, hein? Se romper a LTB... eu vou estopar, beleza? Porque daí vai virar faixa e eu tô fora. Tô fora. Quem está aqui pela primeira vez é sábio assistir. Você é um fraldinha faixa marrom nesta sala de aula. Como é que estamos aí, meus queridos padawans, mestres Jedi? Quem já fez aulas particulares com o Mr. Anderson? Como é que está a sua taxa de acerto? Põe no chat. Olha no lance. Olha ele, olha ele. Boa, Phelps. Olha ele! Estamos de olho. Vou acompanhar no 10. E vou deixar andar. Vendido. Tá aí. Rompeu o LTB. Rompeu o LTB, eu vou vazar, hein? Que vira faixa. Ele pode devolver na abertura. Daí eu tô fora, galera. Eu prefiro operar neste momento, fazer o scalp de venda, mas pensando na compra no rompimento 37.100, se porventura tocar ali, insta-compra para levar no 37.700. E quem sabe lá nos 38 para andar por lá. Mas por enquanto tá vendido. Pode mudar o cenário? Pode. Vamos ver como é que chega até o 36.600. O volume aumentou? Aumentou um pouquinho? Ou isso vai ter continuidade, né? Por enquanto o vendedor tá dominando. Abaixo do 800 fica bom, hein? Fica. Minha abertura tá no lugar errado? Epa! Sério? Pessoal, o preço da abertura tá no lugar errado. Tá. Meu preço da abertura tá errado? É 36.800? Opa! Ah, então já azedou meu pudim. Se a abertura está 36.800. Bom, de qualquer forma eu vou manter meu stop na LTB. É 36.800? Ai, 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 povo amado. Olá, Iá. Deixa eu conferir lá. Olha como é importante, hein? Muito obrigado a vocês aí por me darem esse ajuste. Muito obrigado. Abertura 36.831. Ô, povo amado, lindo. 36.831. Aí pode azedar o pudim, hein? Pode. Tá voltando pra abertura. Se perder a abertura... e eu ainda brinquei, né? Eu ainda brinquei, né? Se perder a abertura fica bom, né? Mas na realidade, o preço da abertura é a outro. Vamos ver abaixo de 800. É, vamos ver, estamos de olho. Quem está chegando, seja bem-vindo. 550 pessoas, 453 likes. BTC dando aquele tirinho de leve. Continue, adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Se porventura voltar, esticar acima ali da faixa, eu vou zerar, hein? Estamos no 800 agora, a briga é do vendedor. O comprador vai tentar segurar nesse preço. Vendedor dominando aqui, galera. Dá uma olhada. Vou pausar. Pode dar errado? Pode, mas eu vou pausar igual. Aqui, observem comigo. Nesta tela. Esta barra. Nessa cor não dá. Tem que ser mais claro. Esta barra. Ela é maior ou menor que esta barra aqui. Menor, né? Para saber sobre aulas particulares, na descrição do vídeo tem um e-mail para você solicitar um informativo. Eric Raposo. Então, temos o quê? O vendedor dominando abaixo desse valor, hein?
Vamos ficar atentos, é a nossa resistência. Se começar a andar acima, já fica complicado. Até porque a abertura tá por ali, né? Marquito na área. Zerado está, hein? Tá no 0x0. Lá vem ele. 770 agora. 006. Tá zeradinho, tá perto da abertura. Vamos ver Fibonacci aqui. Se bater cabeça em Fibo, é o saio fora, hein? Vamos ficar de olho. Vou acompanhar no 2 minutos. Tem volume. Entrou o volume. Fibonacci tá ali no 36.600. E lá vem o Marquito. Firme, forte e saudável. Assim, ó, de carretinha. Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Massovelina. Taca ali pau nesse carrinho, Marcos. Pode vir, Marcos. Lá... E nós somos aquela mulher que tá desviando de bala ali, né? Usa o volume de marketing, mister, para ver a renovação e tentar antecipar a absorção se tiver. Beleza, Ângelo, obrigado pela notícia, pela informação. Seu lindo do... Já li, já li. 740, comprador tenta desesperadamente defender a posição. 740 agora, comprador tentando agir. Estão batendo, batendo forte, vendedor dominando. Já bateram abaixo de 800. E lá vem ele, 720 agora, o vendedor aí, ação. Leitura da fita. Times in trades na veia. Volume de price dando a resistência para nós. Acima de 800, azeda. Tem que baixar acima de 720. Vamos ver se pega os 600 aqui, né? Interessa. É. Estamos de olho. 0,20 de queda agora. 10,19. Já vamos estudar os ativos digitais. Já, já. Já estudamos alguns. Aqui em destaque não tem nada. Nem para cima, nem para baixo. Então o Bitcoin tá na ação, hein? Tem volume. O volume é vendedor. Insta venda no volume, galera. Se segurar no fundo duplo aqui, vamos ficar atentos. Ó, lá vem ele. 710 agora. É, o vendedor tá dominando. Firme, pomposo, elegante. Ursinho dando patada no tourinho. Vamos, meu garoto. Chama o Marco. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Lá no 600 eu entrego o pacote. Se bater cabeça, vou zerar, hein? Exato. 690 agora. Vamos ver como é que chega no 600. Abaixo de 600, o vendedor também domina. Já estamos em 50 de FIBO ali. É. Cinquentinha. Vendedor piorando o preço. Obrigado, Ângelo. Tem liquidez lá, né? 670 agora. Vamos ver o 600. Vendido lá no rompimento. É nova. Ah, vamos, garotos! Tá na hora de encher o pote! Tá na hora de encher o pote! Já vai ter o ET da meta. Scalpzinho foi feito. Tá tentando segurar ali. O vendedor continua dominando. Linda a venda! Gente, eu amo o que eu faço. Vocês não têm ideia de que isso, quando acontece isso, é muito bom. Eu gostaria que acontecesse todos os dias, neste horário, mas não acontece todos os dias nesse horário. Não. Não acontece. Os ursinhos estão surrando o touro à mesa. Exatamente, José. Exatamente. Três soldados, os três corvos negros... Lá vem ele no 600, vamos ver se perde 650. O comprador tentou segurar com meio ali, não vai rolar. Não. O comprador tentou segurar com meio, vamos ver se o vendedor vai bater na cara dele. Olho no lance. Olha ele, olha ele. Olha o vendedor agredindo ele. Dando. Opa, o comprador entrou de novo. O comprador entrou forte agora nesse preço, vamos ver se vai cair um pouquinho mais. 600 ali pelo menos. Vamos, 600 do Mister. 0,47 de queda. Lá no 600 dá 0,50 de queda. É o momento. 620 agora. Vamos ver se ele vai romper o 600 com força. Se romper, fico. Se não romper, saio. Estou vendido, galera. Estou vendido. Já falei para vocês. Estou vendido no scalping. Então entra com a mão mais forte, né? Por ser uma venda de scalping, para ter relação de risco-ganho. 630 agora.
610. Olha a força do vendedor novamente. Já tá rompendo 600. Estamos em 61 de Fibo. Se perder o 61, vai ter chapéu da bruxa. Olho na chapelaria do Bitcoin, meninos e meninas. Que venda maravilhosa. Põe no chat. Vai, de 1 a 5. Vamos, meus garotos. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caiu. Lindo demais. Bom, meu garoto, chegamos lá. Pronto, pronto, pronto. Nem doeu, nem doeu, nem doeu. Show de bola, galera. Linda a venda no Bitcoin. Percebeu como o comprador devolveu ali dos 600 rapidamente, hein? O comprador tá esperto na região. Ainda mais se bateu em Fibo, né? Tá rolando uma indecisão. É um scalp de venda. É rápido. Aumenta a mão. Seja feliz. Gostaram? É, tem o ETzinho da meta. Tem. Tem o ETzinho da meta batida. Curte aí. Parabéns aí, parabéns a todos. Já deu trade, galera. Lógico, lá do 900, na perda do 900, quando ele fez esse pulba, posso fechar o futuro? Posso fechar o futuro? Posso? Posso fechar para explicar? Sim ou não? Bora lá, então. Aqui, ó. Opa, mas acho que tá pequenininho, né? Vou precisar dar zoom aqui. É, vou precisar dar zoom aqui. Vai ser assim. Nós estávamos assistindo o mercado agora há pouco, exatamente aqui, nesta vela vermelha. Isso, nesta vela vermelha. Eu tinha conversado com vocês antes que eu ia esperar o quê? Ele romper este suporte, retornar a ele para startar a venda. Dá uma olhada no que aconteceu depois. Tá na live, tá gravado aí. Olha lá. Não aconteceu. Não aconteceu, tá ali. Observem bem a movimentação. Minha Nossa Senhora! Dá uma olhada na... Ih, olha lá! Ainda falei, vou esperar ele voltar para testar o rompimento. Olha que lindo. Linda essa operação. Demais. Demais. E depois fez a movimentação. Até onde? Até onde? Até o alvo. Qual que era o alvo? O alvo era o quê? Exatamente. O alvo era o quê? Exatamente entre 50 e 61 de Fibo. Traçadíssimo antes de acontecer. Então todo o estudo foi feito antes, ou seja, a operação já está na mente. Não é uma coisa no acaso, no além, não é um achismo, não tem achismo, gente. Não tem achismo. E aí rolou o quê? El macaquito trader. Selvagem. E selvagem. Então me abraça forte.
Bom demais, né? Boa. Vou aguardar um pouquinho. Vou pegar a volta. Vou pegar a volta. Se liga aí. Se liga no move da volta. Vou pegar. Só que tá subindo rápido. Vamos ver se vai ter um pulo agora. Essa vela tem que voltar, hein? Aí, ó. Se rompendo, comprado. Pra testar a máxima lá em cima. Ó, se liga lá. Rompeu, vou entrar. Tem que romper. Se não, não. Então me abraça forte. Porque acima do 36.800, quem domina é o comprador. Me mostra onde o senhor comprou? Não fiz nada ainda. Não. Só se romper a máxima do 2. Pessoal que tem contato com o Mister, que estuda e faz as aulas, como é que tá a taxa de acerto aí, por gentileza? Obrigado, galera. Rompeu a máxima aqui do 2, tô dentro. Deve ser a máxima do 10? É, então assisto pelo 10. Nem assisto pelo 2 agora. Já vou tirar esse suporte aqui, que bateu. Se perder a mínima, não vou no chapéu da bruxa. Não vou, vou aguardar. Gráfico limpo, gráfico de 10 minutos. E nós estamos o quê? Começando a fazer o quê aqui? Topos descendentes. Então as compras de scalping são bem perigosas. O risco é maior, tá? O risco é maior. Uma compra de scalping, o risco é bem maior. Quem está chegando agora, seja bem-vindo. 550 pessoas, 480 likes. Pra baixo vai ter chapéu da bruxa. Não vou vender o chapéu, hein? Não. Obrigado pela presença, pelo carinho. Todos estamos juntos para estudar até as 23 horas. Mister, indica outra plataforma de análise fora TradingView. Investing.com.br. Vamos ver os ativos digitais. Como é que estamos com os votos? Está mostrando impulsão e retração. Exatamente, Jadson. É o Marco Véi. Vai perder a mínima aí, hein? Vamos ver se ele vai testar a LTA aqui e depois a mínima do dia. Obrigado, Tamires. Fantástica sempre. Pessoal, uma salva de palmas. Opa! Olha, vem ele, hein? Não vou operar agora. Vou esperar. Vou esperar. É sábado assistir. Boa noite, Mila Araújo. Seja bem-vinda, Mila. Eu vou aguardar. Temos 163 votos. Em primeiro lugar, a AVE. Em segundo lugar, Shiba. Em terceiro lugar, Celo. Em quarto lugar, HNT. Olha a batida, galera. É, não vou vender. Vou aguardar. Já fiz a operação, né? É sábado assistir. Vamos ver como é que vai se comportar aqui na parte de baixo. Olho no lance. Se perder a mínima, vendo mais. Se perder aqui, deu o Mr. Vende. É, agora só se perder essa mínima. Perdeu 61, vai ter chapéu da bruxa. Foi muito rápido. Tá batendo na LTA. Vou lá pro 2 minutos de novo. Tô gostando da movimentação. Falei que se romper essa máxima ia comprar, não rompeu. Estão batendo na LTA. Vamos ver se vocês vão levar até o suporte imediato aqui. 1,11 de queda já. Mister, você utiliza alguma regra de espera entre operações? Se eu tiver que te contar, terei que te matar, Stênio Sam. Ai, ai. Meu amigo Nilson Correia e meu amigo Ângelo Toneolo sabem, né? É. Eu sou muito prudente, cara. Extremamente frio e calculista.
Simuladores? Reis. MetaTrader? Isso. É facinho de instalar e usar. Gente, troquem o ativo, é. Achei que o chapéu da bruxa é válido comprar? Não, é sábio assistir. Tem que esperar bater lá. 36.300. Ó, a Tani dá para usar o TradingView completo sem pagar. Obrigado, João Bittencourt. De Figueiredo, ó, o João passando informação aí. Tem liquidez até 230. Boa, Alex, parabéns, man. Seja bem-vindo, Metaverso. 10:33 agora. Os ativos estão zerando, ó, os altcoins estão perdendo valorização juntamente com o Bitcoin. Estão aí seguindo o ancião, né? O vendedor continua atuante, vendendo e vendendo forte. Vamos ver se perde a LTA. Se perder a LTA, vamos ter chapéu da bruxa lá no 36.200, hein? Se tiver violinada, eu viro a mão. Se perder a mínima, eu vendo. Perdeu a mínima aqui, eu vendo. Porque é o suporte, é o suporte do gráfico maior. Aqui eu tô de olho. Se ele vai segurar nessa região de preço. Bateram da abertura. Aproximadamente $500. Nossa faixa está em $800. É sábio assistir. Obrigado, Mibigui. O Nando está vendido a 35.500. Vendido a 35.500, Nando. Opa. Tá longe, hein? Boa noite, Matheus Monteiro. Tranquilo? SP entregou a rapadura? É, Eduardo. Estamos de olho. Já está no 330. Vamos ver como é que vai se comportar no 270 ali. Boa noite, Vina, seu time. Se perder a mínima aqui, eu vendo mais, hein? Vendo sim, estou de olho. LTA, que vem lá. Dos nossos estudos, estamos atentos. Lá do gráfico maior. Está trabalhando essa região de preço. Não quer perder. O comprador tenta segurar. Deu liquidez até o 200 e quase 300 ali. Continua vendedor. Parabéns, Vinícius. Parabéns, Douglas. Boa noite, Pedro Galmassi. Seja bem-vindo. Operar no gráfico de 10 minutos é para sardinha? É mesmo, man. Ô, louco, sou uma sardinha feliz. Com certeza. Na realidade, nem sardinha sou. Eu sou é o plâncton desse universo aqui. Pode ter certeza. Seja bem-vindo, Pedro. Fique à vontade. Lembra que a gente estudou o gráfico semanal? Qual é a tendência do gráfico semanal? Para quem chegou cedo aí. É uma tendência de alta ou de baixa no semanal? Exatamente, Álvaro. Tá bom o volume. Vamos pegar essa volta aí, hein? É lógico. O que que um operador ama? O operador ama o quê? Volume e volatili. Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru! Olha no lance. Tá batendo no 300, tá perdendo 300, não tem muita agressão aqui. Vamos ver como é que vai se comportar no 200. Exatamente, né, Ângelo? Tá chegando no 300. A mínima é 276. Vamos ver se perde. Chapéu da bruxa chegando. Esta linha aqui eu vou tirar. Olha a batida. Boa, galera, ó. Insta venda na perda mínima, hein? E deixa andar. Agora eu vou tirar essa linha. Aí sim. Vamos, garotada. Marquito presente. Vem, Marco Velho. Vamos, Marquito. Pode vir, Marcos. Taca-lhe pau, Marcos. Taca-lhe pau. Mas, ó, Marco
Tomei. Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Vassovelina. Pode vir. Deixa andar. Deixa andar. Deixa eu aumentar o tempo gráfico. Depois você vai bater nesse suporte, vai segurar. Vou voltar pro 2. Abaixo tá vazio, hein? Abaixo tá vazio. Podemos ir direto aos 35 ali, 35.500. Olho no lance, hein? Vem a batida forte, 22,38 agora. Estamos já com 1,60 de queda. Se souber gerenciar o risco, sim. A pergunta do Metaverso Brasil. Vale entrar alavancado na baixa? Você tem que gerenciar seu risco, né? Mas dá para operar vendido, sim. Tem Fibonacci ali, Paulo? Stop loss da venda, se eu for violinado, eu vou virar a mão na compra. Olha o comprador como tenta segurar. Para não perder, para poder fazer um fundo duplo aqui, hein? Obrigado, Adno Alisson Oliveira. Boa noite para você, obrigado pela presença, man. Segue vendido. A segunda venda, hein? Vendemos uma vez e vendido de novo. Vamos por Fibo no 60. É o contrário, né? Vamos ao 35.300? Aqui na meiuca, 35.500. Nosso primeiro suporte, nossa resistência, nosso suporte já foi. Já. Voltamos lá pro 2. Agora na amplitude um pouco maior. 35.500, hein? E tá indo, tá no caminho. Linda a operação. Duas operações lindas e maravilhosas com sucesso, hein, galera? Parabéns. Parabéns a todos envolvidos aí. Para você que está chegando agora, seja muito bem-vindo, fique à vontade. Nós estamos estudando o Bitcoin. O gráfico semanal está em queda. Gráfico diário em faixa. Gráfico de 60 minutos em queda. Gráfico de 10 minutos em queda, gráfico de 2 minutos em queda. A gente então comprou, né? É, compramos. Foi? Ah, foi compra que a gente fez? Deixa eu pensar. É compra? A maré muda! O poderoso tubarão persegue sua presa! A maré muda! O poderoso tubarão persegue sua presa! Vamos ao ataque! Ao fundo do mar! Vou mostrar a eles o túmulo aquático! Cheirinho de peixe! Tubarão! Hora do almoço! Hora do lanche! Vamos que foi só o tirinho de leve de novo! Continue! Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança? É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Pode vir. Lá vem eles. Bora. Ó a virada de mão. Se liga na virada de mão. Ó o move. Pra voltar pra abertura, hein? $700. O comprador tentando segurar na região. Daniela Martins, seja bem-vinda, Daniela. Fica à vontade para saber sobre aulas particulares. Na descrição deste vídeo tem um e-mail para você entrar em contato e solicitar um informativo. Obrigado, Nick. Exatamente, Luiz. Boa, Pedro. Parabéns. Obrigado, Tamines. Deixa o 10 confirmar. Exatamente, Álvaro. V2
Vendedor continua presente, galera. Vendedor tá presente. Abaixo do 100 é mais venda, hein? Perceberam? Abaixo do 800, venda. Abaixo do 600, venda. E abaixo do 100 é mais bala na venda. Abaixo do 36 é bala ainda. Observem aqui, ó. Nossos suportes sendo destruídos pelo ursinho. Quer ver? Aqui, ó. Essa barra e essa barra. Qual é maior? A vermelha ou a verde? E abaixo do 36. Nós temos ainda o vendedor dominando a play. Ursinho poderoso aí, hein? Ursinho carinhoso, poderoso. Por isso que o comprador tenta defender as regiões. Por isso que o comprador tenta defender as regiões, sim. É o Vector, Alan. Obrigado, Rony. Parabéns, Douglas. Parabéns. Deu boa? First Blood? First Blood. Segue vendido o mercado, galera. Vamos ver como é que vai se comportar. Falta 16 minutos para fechar a vela. Vai lateralizar aqui nessa região de preço? Eles vão tentar dar mais uma batida? Mas vai ficar por isso mesmo, por enquanto. Aqui nós tivemos uma coisa chamada... É um padrão de 3 velas chamada Strike, tá? Nossa! Ninguém viu Strike aqui, gente? Só agora que eu vi? Tá acontecendo aqui, hein? Padrão de Candle Strike. É interessantíssimo o padrão de continuidade de queda. Vamos ver se respeita esse padrão. Quando a gente tem uma vela de queda, 3 velas de alta que demoraram uma vela para bater. Grande vitória do vendedor. 3 velas para tomar. É um strike na venda. Não é o soldado. Soldados, as velas têm que ser iguais. Não pode ter muita sombra. Tá? É um strike de venda. Aí sim, aí anima mais. Gráfico de 60 tá dando isso. Vai andar um pouco mais. Estão batendo e batendo forte. 35.500 é logo ali. Entre 50 e milhão de Fibo. A última retração foi vencida. Deu venda. Deu 2 vendas, hein, galera? Vamos ver como é que vai ser essa volta. Vai ter virada de mão. É só aguardar. 10h45 agora. Olho no lance. Não confirmou? Segue a play. Sem confirmação. O vendedor se pressiona no book, né? O ursinho tá dominando a play. Tivemos um padrão de strike de venda no gráfico de 60. Tá confirmando aí. Este Marubozu foi interessante, hein? Só que ele aconteceu depois da movimentação, né? Boa noite, Adriano. Faz uso do indicador Alligator? Não. Francisco Gomes, como está? Boa noite. Lá vem eles. Marquito na área, galera. Já estamos vendidos, Marcos. Já. Você perdeu a LTA. Como seria a confirmação da perda? Daquela LTA que a gente traçou lá? Quando fez esse pulba aqui, ó. Foi exatamente quando começou a entrar mais volume. Que ele perdeu. Aí aqui acionou outra venda. É. Ele perdeu, retornou. E bateram de novo. Vendedor continua dominando. Vamos ver como é que chega em Fibonacci ali, hein? Falta 3 minutos para fechar a vela do horário. Somente teta positivo. Teta e ghost positivo, hein? Teta. Vale até a pena ser estudado, né? Por quê? O Bitcoin está com 1,61 de queda. E o teta está com 2,47 de alta. Olha que bacana, tá?
Barra de elefante, music. Exato. Lá vem o vendedor. Tá dominando a play. Estamos vendidos, galera. Vendidaço aí. Para operar vendido, você tem que ter uma conta margem, uma conta de futuros ou uma conta edge. Qualquer um desses três tipos de contas, você pode operar vendido no mercado, tá? Repito, conta edge, conta de margem ou conta de futuros. Obrigado, Gessinei Alves. Moderadores fantásticos aí. Tamires, Cryptoman, Gessinei, Marcel Ajaime, Voador Sem Limites. Fantástico. Boa noite, Leôncio. Como está, né? Foi abaixo do 36.800, Leôncio. Parabéns, Vinícius. 50%. Tem que ser a mercado, Alan. É. Operar vendido é comprar agora para vender depois? Não, é o contrário. É vender agora para comprar depois. Matheus Monteiro. Tem vídeos explicando como funciona. Obrigado, João. Vendido, Rafael. Francisco, vendo a live na hora do almoço? É almoço aí, Francisco? Onde você está? Boa, Nilson. Boa noite, Lucas Daniel. Seja bem-vindo. 520 pessoas. Como é que vocês estão? Calmos, tranquilos e serenos? Mercado hoje bonito e gostoso, com volatilidade. Perdi essa venda, me estava vendo a live do começo. Ô, Kleber, né? Mister, como é o nome dessa ferramenta que você usa? De volume, Paulo Victor? Chama-se Volumet Price. Volumet Price, Paulo Victor. E a gente aqui de boa, vendo a rinha de touro e urso, sob a esplêndida narração do Mister. Obrigado, Ziviane. Vendedor presente, Vieira. Lucas Daniel, onde está o stop? O stop está na virada de mão, no, na volta do rompimento do suporte, né? Exato. E é onde vira a mão na compra, Lucas. Falei inglês agora, né? Devo ter falado inglês. Ai, ai. De nada, man. Disponha. Ai, ai. Bonita a movimentação do preço. Gostaram? Gostaram das operações também? 10 minutos para fechar o mercado. Vem a live há um tempo? Boa, o Porto entendeu. Você usa alavancagem pequenininha, Dário? É, só para dar um gostinho da emoção. Grande Jonathan, diretamente. Souza Freitas. Teta tá perdendo. Chegou agora 1% Teta. Vamos estudar Teta, vamos? Gente, aqui vai descer devagar. Se voltar, paciência. O stop tá acima do rompimento. Vira a mão na compra até o preço da abertura. E tenta levar até o rompimento da máxima. Pode ser um chapéu da bruxa. Uma escoliosezinha. É. Parabéns a mim. Não, não saiu cedo não. Saiu na hora certa. Obrigado, Lucas. Estamos juntos, né? Vamos de Teta. Podemos deixar assim? Agora vai demorar um pouquinho para andar. Não vai ser rápido. Não. Silmara perguntando de novo. Hein, Silmara Oliveira? Eu expliquei onde está o stop. Expliquei. Sim, senhorita. Presta atenção aí. Olha o Rider. Expliquei. Vamos falar sobre Teta. Deixa andar. Chegou atrasada? Ah, senhorita, senhorita. Bom, Teta perdeu aquele suporte, né? Nossa, aqui foi dolorido demais, hein? Aqui foi dolorido. Tive que sair da operação. Assumi um prejuízo em Teta. Assumi um prejuízo quando perdeu esta mínima. Eu vazei fora de Teta, tá? Vazei. Agora a gente tem já uma vela muito linda,
muito interessante. Esta vela aqui, eu gosto muito dela. Que tipo de vela é? Esta aqui, ó. Eu botei um retângulo. Quando perdeu aqui, eu vazei de teta, tá? Tava stop na pedra já. Esse é o martelo. Esse é o martelo. Obrigado. E é um martelo comprador. Comprador. Esse martelo é um martelo comprador. Eu entrei na operação de teta novamente antes de começar a live. Eu entrei novamente em teta aqui, tá? Quando esse martelo comprador formou, é o momento. Meu stop é o menor stop que eu tenho, abaixo da mínima aqui. Eu tô fora para poder levar de novo, pelo menos, a essa região de preço aqui. Eu vou aumentar o retângulo. Vou. Para continuar os estudos. A LTB tá cuidando lá, hein? Tem uma LTB aqui, ó. Observe a LTB. Cuidando dessa movimentação do preço. O suporte foi rompido. Ele vai testar o rompimento desse suporte. Vai. Vai testar o rompimento do suporte. Ok? Teta é um ativo de grande valia para o sistema. Para quem não conhece Teta, nada mais é do que a streaming de blockchain. Então vocês têm que pensar em Teta como o YouTube. Como Netflix. Tá? Entendido? Renan Montanaro, leitura de Kindle tem mais assertividade em tempos gastos maiores? Sim. PTC foi? Foi, né? É novas. Vamos! Olha a batida! E o Marquito chegou! O Marquito chegou nesse Bitcoin delicioso! Estamos vendido até o osso! Continue! Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Vassovelina. Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos. Taca-lhe pau, Marcos. Taca-lhe pau, taca-lhe pau, taca-lhe pau. Mas olha, Marcos, véi. Pessoal, 10h56, pergunto a vocês como é que foi a leitura, os estudos e o operacional de hoje, que teve operacional. Está tendo operacional ao vivo. Porque um pouco mais de conhecimento pode iluminar o seu caminho. Uma nota de 1 a 5 para este estudo de hoje. Live maravilhosa, fantástica. Estudo com excelência, leitura com excelência, operacional com excelência. 100% de aproveitamento. Nós não erramos nada. Excelência no chat. Boa, família. 500 pessoas. Às 11 horas da noite. Parabéns a todos envolvidos. Significa o quê? Que vocês estão na vanguarda. Vocês fazem parte de 3% da população mundial que está inserida neste novo mundo.
Vocês vão deixar um legado para o próximo. Parabéns a todos que estão aqui. Vocês estão de parabéns. Não é qualquer um que fica estudando até as 11 da noite para se desenvolver. E vocês estão fazendo isso. Já perceberam? Uma salva de palmas a todos vocês, gente. Vocês estão lendários. Vitória para todos vocês. Total. Vocês vão deixar um legado para as próximas gerações. Vocês estão estudando. Você se tornou lendário. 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 Vitória. Vitória. Parabéns. Parabéns. Eu desejo a todos uma excelente noite. Que o sono de vocês seja tranquilo, natural e reparador. Abençoada seja a noite de vocês com prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. Me empresta R$200. Já vou perguntar para Dercy quais são as melhores coisas da vida. Vamos! Onde portal, quais são as melhores coisas da vida? Quem vai responder para nós? Esta mulher fantástica, maravilhosa, jovem, linda, educada, com a gramática em dia. Ela! Lá vem ela para fechar com chave de ouro. A coisa melhor do mundo é comer. Eu, para mim, é melhor do que trepado, melhor do que fazer bobagem, muita bobagem. Para mim, comer. Comer e dormir são as duas coisas primordiais. E cagar também, cagar é bom. A cagar é ótimo. A coisa... Um abraço a todos. Uma ótima noite. Fiquem bem. A gente se fala amanhã. Cheguem cedo. 8h30 começa a live. Vamos começar essa live, gente, com 500 pessoas. E se cada um de vocês avisar um amiguinho, um só, para vir assistir... Já é de grande valia. E parabéns a todos que estão aí com seus familiares, parentes e amigos, estudando juntos. Aos maridos e mulheres, aos esposos e esposas, aos namorados e namoradas. Hoje é quarta-feira, Dia Internacional do Sofá. A gente se fala amanhã. Um grande abraço e até lá. They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders.